turma disse que se o cabo buchar na fogueira, o cabo com gases, pega fogo, velho. E é, bicho? Mas isso é conversa, isso é mentira. É nada, mano. É, Cara, assim é mesmo. não, rapaz, o acampamento tá bom de touro aqui, tá vai. Tá na moda, mano. Eu tô com uma A barriga ruim. coisa ruim na barriga. Será que é gado? Eita, mas eu acho que é muito. Eu vou bufar nessa fogueira só pra ver se é de verdade. Bufa aí, rapaz. Peidar. Bom, diz que peidar em fogo, em vela, em isqueiro, sai fogo, velho, na bunda do cabo. Caraca. Roda o gás, diz que tinha um gás na barriga do cabo. Agora eu vou fazer esse Foi teste. baixo aí? Vai, vai. Vou fazer esse teste, pra ver. Quase. Era se dá certo, eu tô com. Um negocinho na barriga. Não, não pode isso não, pode ser verdade, pode. Oi, pode. O pai doido da E pior que é de verdade mesmo. Eita, gás da mulher. E pior que deu um tiro mesmo. Eita, lasqueira. Isso não é mentira não, isso é de verdade. Eu disse a tu, culpado. Oi, tiro da bexiga. Galerinha, não deixe de dar seu joinha. Se inscreva no meu canal, sou muito novo no canal, não tem nem uma semana que eu tô aí enviando vídeo pra galera. Deixe o seu joinha aí, seu like, se inscreva. E muitos mais vídeos engraçados aí terei pra vocês. Valeu, galera. Forte abraço. É nóis.